Essa música vai pro grupo da família, em especial Tio Bosco E Cio, especialmente da minha parte para Cio. E o meu amado filho, João Bosco da Silva. Isso, bora. Que falta eu sinto de um bem, que falta Me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu vivo a vida assim tão só. eu só quero um amor Também quero que alegre o meu viver. Um xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre o meu viver. Penga, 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 penga. Ele capengou.